Boa noite a todos, voltando aqui para responder as caixinhas que o pessoal mandou aqui para nós. Vamos lá? O Adriano mandou aqui: troquei a pastilha do meu Fiesta 2010, ficou fazendo um chiado na hora que freia. Adriano, isso aí pode ser, o disco seu ele tá com degrau, né? O disco tá gasto e fica pegando no canto da pastilha o disco. O correto, quando você vai trocar o disco, trocar a pastilha, veja a saúde do disco. Se tiver gasto, já troca o conjunto. E sempre coloca a pastilha de boa qualidade. Não adianta você colocar uma pastilha inferior, mais em conta, que ela é mais dura. Aí pode ter disco novo com pastilha nova, só que de má qualidade, dura. Ela vai fazer o barulho, ela vai fazer esse chiado na hora que freia. Beleza? Espero ter ajudado aí.